Oi meninas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Iniciando mais uma resenha aqui pro canal. Hoje eu vim falar um pouco a respeito dessa fralda aqui, ó, Nenex. Não sei se vocês conhecem essa fraldinha. Então, gente, eu já peço para vocês aí se inscrever no canal, deixar aquele like, compartilhar esse canal, tá? O que é muito importante para mim, pro crescimento do canal. Já agradecendo aí a todos os inscritos e vamos lá agora para as informações da embalagem. Ó, esse pacote é um pacote mega, tá? Vem 90 fraldas descartáveis, pega de 5 a 9 quilos, o tamanho dele é M. Tá escrito aqui, ó, proteção dia e noite. Desse lado tá escrito gel absorvente, barreira anti-vazamento, toque macio. Aqui, ó. Tem um jeito que você coloca no bebê, né? O modo de você colocar no bebê. Composição, a validade, que é 2 anos após a data da fabricação. Fabricado por CNPJ. Tá vendo? Só tem o CNPJ deles. E o telefone de atendimento, o site. A embalagem deles, gente, é assim, é bem simples. Vou mostrar pra vocês agora a fralda. Ó, a fraldinha deles é assim. Não é fralda prática, tá? É um toquezinho mesmo de algodão, ó. Aí tem esses desenhos aqui, ó. Fitinha deles é uma fitinha simples, tá? Mas ela gruda acho que até 2 vezes. Se você precisar tirar e colocar ela, ela gruda. Ó, o gelzinho deles é assim, ó. Fica aqui 3 dedos atrás. 3 dedinhos atrás e 2 dedinhos aqui na frente, ó. A barreira deles não é muito alta, ó. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui pra vocês verem. A barreira deles não é muito alta, ó. Os desenhos deles, dessa fraldinha, gente, é bonitinho, ó. Tem aqui a lua. Tem estrelinha, nuvenzinha, tá vendo? O design eu achei bonitinho, gente. Mas eu vou mostrar pra vocês aí como foi que essa fralda ficou, tá? Eu vou deixar passando pra vocês como foi que essa fralda ficou quando eu usei ela na minha filha. E vocês vão ver aí como que essa fraldinha ficou, gente. Como que a fralda ficou, ó. Aqui tá tudo vago, ó. Ó o gel de onde foi parar, ó. Ó. Olha aqui dentro. Ó. Gente, eu fiquei muito, muito, muito decepcionada com essa fralda. Só vou mostrar pra vocês mesmo, pra vocês verem, ó. Ó, tá vendo? Ó. Então, aqui o gelzinho ficou todo pra parte de trás e na frente ficou assim, ó. Desse jeito, ó. Ó. Gente, vocês viram aí como que a fraldinha ficou. Gente, eu tô decepcionada com a Nenex, tá? Eu já tinha testado a toalha umedecida deles e eu gostei muito da toalha umedecida, mas a fralda, gente, eu não gostei, tá? Eu não indico essa fralda, gente. Eu já tinha visto aí 2 resenhas no YouTube dessa fralda. E as pessoas falavam super bem dessa fralda. E aí que eu fui comprar a fralda pra minha filha. E como vocês que acompanham aqui meu canal já sabem que eu gosto de comprar pacotão mega, né? Pra usar durante o dia e trocas rápidas. Que minha filha é um bebezinho ainda pequeno. Só tem 3 meses, então faz cocô toda hora ainda. Então não tem porquê ainda no momento eu tá comprando fralda cara pra usar durante o dia. Sendo que minha filha faz cocô toda hora. Entendeu? E é aquela criança que ainda tem que estar trocando toda hora. Pretendo sim estar comprando fraldas melhores quando ela tiver com 4 meses, 4 meses e meio em diante, tá? E aí eu peguei esse pacotão aqui e peguei o da Nani. Da Nani eu já fiz a resenha pro canal, tá? E, gente, me decepcionei com essa fralda. Eu não indico essa fralda, tá? Outra coisa também que eu quero que vocês
Quero deixar aqui registrado para vocês. Quando a criança faz xixi, tá? Ela ficou com um cheiro insuportável. Um cheiro, sabe aquele cheiro de estragado? Aquela urina quando a pessoa faz um dia que fica de um dia pro outro. Banheiro sujo de casa, quando você passa a noite toda usando banheiro e no outro dia de manhã acorda com aquele cheiro horrível. Então, essa fralda, tá? Ela fica com esse cheiro. Gente, eu não sei se foi o lote que deu. O lote que veio com um defeito. Não sei se foi o lote deles que deu defeito, não sei. Porque eu já tinha visto duas resenhas, né, no YouTube, e falava bem dessa fralda. E quando eu fui usar, infelizmente, gente, eu me decepcionei. Tá, gente? Então, eu vou deixar minha opinião pra vocês, tá? Não indico essa fralda. Pelo menos comigo não deu certo. E é isso, gente. Até a próxima resenha. Fiquem todos com Deus, tá? Muito obrigada por vocês estar acompanhando o meu canal. Muito obrigada. Que Deus possa abençoar cada um. E é isso, gente. Até a próxima resenha, tá? E obrigada por vocês assistirem até aqui.